Pastor Adilson Mendes, pregador da justiça e do juízo, desde 2003, pregando nas ruas e nas praças, anunciando o Evangelho de Cristo. Nas ruas brasileiras. Ele não para. Não aguentou a pancada no chão. Caí nessa descidinha aqui, ó. Jesus. Agora, uma Kombi nova. Mas o serviço de Cristo continua. Não terás outros deuses diante de mim. Eu sou o Senhor. Desmascarando os falsos deuses e suas idolatrias. O sangue de Jesus tem poder, o Senhor te repreenda, Satanás. Queima essa potestade, Senhor. O sangue tem poder, Jesus. Queima. Queima essa idolatria maldita, derruba essa estátua, Jesus. Satanás, em nome de Jesus. Jesus Cristo é o Senhor. Por que a turma não quer Jesus? Quer Maria por quê? Nunca te deram coragem de falar pra você que você tá indo pro inferno. Então eu quero fazer um apelo pra quem quer entregar a vida pra Jesus Cristo e se tornar louco por amor a Ele. Pra quem é louco por futebol, esse mundo tá cheio de fanáticos. Por isso não adianta acreditar em Deus. Tiago 2,19 está escrito assim: você crê em Deus, faz bem. Os demônios também acreditam e estremecem. É o tempo da última geração. Então pensa bem o que você vai fazer da sua vida. Se você vai adorar o verdadeiro Deus e aceitar Jesus Cristo como seu único e verdadeiro Senhor, Salvador, e salvar tua alma do inferno. Mentiroso! Quem defende mentiroso é mentiroso também. Fala pra mim porque você serve Maria. Você não para de se converter. Você serve a religião que você quer pecar e pecar. Você serve a religião para deixar a cara de cachaça e ficar preso no futebol. Todo ser que respira logo adora o Senhor. Não existe nenhuma senhora. Maria sempre foi uma serva, nunca foi senhora. Vocês querem massa? Vocês querem vacina? Não preciso dessa porcaria. O Espírito Santo está aí. A Bíblia está aí. Quem quiser entendimento, busca. Tá? Entendimento é para quem tem o Espírito Santo, para quem busca. Amém? Sai daqui, em nome de Jesus, vai! Sei que Jesus tem poder. Repreenda. Vai embora, fariseu hipócrita. Isso de o querer repetição? Seu demônio é esse? Espírito de repetição? Sangue de Jesus tem poder. O Senhor. Pastor não entra. Católico não entra. Evangélico não entra. Espírita não entra. Só entra aqueles que foram lavados. Aqueles que foram remidos. O sangue. Você sabe ler? Não sabe, né? A geração de Nínive também não sabia discernir a mão direita da esquerda. Eles foram destruídos. É que eu sou disléxica, eu tenho uma condição. Depois da morte, segue o juízo. Isso não é religião, não, filho. Isso aqui não é putaria. Evangelho é poder de Deus. Ele é, eu duvido. Você sabe que se você morrer, você vai pra onde? Dá licença, Não quer ler? É amor, Deus é amor. Agora o Deus que você prega não é esse não. Matou a cidade inteira de Sodoma e Gomorra. Esse Deus que é amor. Deus, Sabe por quê? Deus é amor. Porque não julga a Bíblia. Próximo como a ti mesmo. Jesus mandou ler a Bíblia. Mandou acreditar na Bíblia. Vocês são filhos do diabo. Vocês são filhos do diabo. Nós não somos políticos. Nós somos somente servos. Até o diabo conhece a Bíblia. Desmascarando o templo de Salomão. Pode entrar aí. Por quê?
É fechado? Não pode entrar? É só pros ricos? É só pra quem dá dinheiro? Você devia ter vergonha de ser mentiroso, rapaz. Jesus vai acertar as contas e vai derrubar isso aqui, ó. Vocês sabem que isso aqui não existe, né? Vocês sabem que na Bíblia isso aqui não existe. Que Deus mandou, Jesus mandou derrubar o templo. Que nós somos o templo do Espírito Santo. Vocês sabem disso, não sabem? Maior juízo haverá pra vocês. O juízo de Deus começa primeiro por vocês. Raça de víboras! Eu sei que incomoda. A sua opinião não me interessa. Jesus mandou eu pregar, eu não vou obedecer homem. Lá nós temos que chamar a polícia, chama a polícia. Eu saio de casa para pregar evangelho, não para agradar você, tá? Então meu evangelho é assim. O evangelho é para quem quer. Tampa os ouvidos. Tampa os ouvidos. Sou mal educado. Jesus mandou pregar evangelho, não precisa ter que pagar pro diabo, tá? Mudaram a verdade de Deus, mentira. Porque se fosse um artista falando porcaria aqui, ninguém ia reclamar. Se fosse um bandido botando a arma na sua cabeça, você não falava nada, tá? É mentiroso. Pega teu caminho. Mentiroso. Não tem vergonha de mentir. Mentira, cara. E acha que é o bambam, que sabe? Esse é seu espírito. Expulsa o demônio dele. Expulsa o demônio dele. Expulsa você. Vai enganar você? Que fica 24 horas na internet? Quem aqui já leu Bíblia? Quem? Vai na missa pra quê? Pra ver um pedaço de pau que não fala? Esse é o que Jesus quer. E não bota mais cabeça dos infernos. Glória a Deus! Mais uma viagem de 90 quilômetros. O Deus desse mundo, o Deus do rock, o Deus do funk, é o diabo. Tira a mão de mim, Satanás. Tira a mão de mim, Satanás. Fala que eu sou o pai. Cuidado para não perder a sua alma. Cuidado para não perder a sua alma. Adilson sofre. É só poeira. Então Jesus está tendo graça. No meio dessa transamazônica, no meio do nada, não passa voando. Banha pingando óleo. E pelo jeito estourou de novo. Só Jesus na causa. A próxima cidade está a 200 quilômetros. O tanque já não está cheio 100%. Muito cansado outra ponte ali, ó. E eu não sei onde que eu vou comprar mais gasolina. A poeira que fez Adilson desistir. Olha lá minha roupa lá. Ah, eu não aguento mais, Jesus. Mas quem disse que ele desistiu? Adilson continua a viagem. A cada 40 segundos, uma pessoa comete suicídio. E você acha que essa porcaria na sua cara vai te livrar? Sabe por que essa rodoviária está vazia? Sabe por que vocês perderam o emprego? Sabe por que as escolas estão fechadas? Porque não deram ouvidos. O sangue de Jesus Cristo me purifica de todo pecado. Não preciso de Maria, não preciso de Pedro, não preciso de Moisés. Eu preciso só do sangue que foi vertido na cruz do Calvário. Eu já tenho a vida eterna, porque ele morreu por mim. Quem adora o diabo não pode adorar a Deus. Como foi no dia de Ló, a Bíblia diz que desde o mais moço até o mais velho, todos eram gays. Jesus só não tem como servir a dois senhores. Se você acredita em Jesus, porque você está comemorando o Natal. Não consegue enxergar Jesus. Jesus Cristo está voltando aí. Raça de víboras. Olha o estado que está escrito. Mas agora a gente vai pegar o melhor trecho da estrada agora, porque agora está asfaltado, né? Dinheirinho para a estátua.
Tô dando dinheiro. E a igreja católica é o padre. Passa aí, pega o dinheirinho, leva lá. Arquidiocese. Eita Jesus! Visitando os Pingaiada. Essas fodonas de boteco. Quem foi? Jesus que chegou aqui, meu filho. Então, se o senhor morrer bêbado, o senhor vai pro inferno, o senhor sabia? Por que o senhor vai pro inferno se o senhor morrer bêbado? A Bíblia julga. A Bíblia julga. A Bíblia. Mas ele que escreveu a Bíblia. Ele que escreveu a Bíblia. Ele que escreveu a Bíblia. Você faz uma coisa aqui, tu vai pagar onde? Aqui e no inferno. Aqui e no inferno. Não é? É assim que nós estamos recebidos. É só os pingaiada. Expulsando todo mal. Ei, rapaz. Em nome de Jesus, o Senhor te repreenda. Sai da vida dele. O maior tesouro. Ei, jogou a Bíblia no chão. Você é o maior tesouro que o homem pode ter, filho. A palavra da vida eterna. A cachaça não joga. Olha, mas joga a Bíblia. Não tem vergonha na cara. Devia ter vergonha nessa cara aí. A Bíblia diz que Deus está em água. Venezuelano atrapalha a pregação. O rico foi perguntar para Jesus. Sabe que Jesus falou para aquele rico? Vende tudo que você tem, dá dinheiro para os pobres, depois você vem e me segue, você terá um tesouro no céu. Você tá com outra cabeça, caramba. Vai, sai fora. Já que repreenda, vai, procura pra tudo. O tempo tá acabando. Deus não tá suportando mais essa geração de bêbados, drogados. Guarda, São José. Jesus Cristo falou que voltaria e pegaria esse mundo de surpresa. Não adianta depois reclamar que não foi avisado. Jesus está voltando! Abra o caminho para o Senhor! Jesus está voltando! Hebreus 9:27 está ordenado aos homens morrerem uma vez e depois segue o juízo. Não existe purgatório, não existe missa de sétimo dia, não existe reencarnação. Ninguém compra, ninguém vende. Se não tiver a marca da besta, a Bíblia está se cumprindo. Malafaia vendeu a alma pro diabo para entrar na política. Vocês podem comprar pastor de qualquer igreja evangélica, mas a mim vocês não compram. Não existe menino Jesus, existe Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Por isso que em Hebreus 10:31 está escrito assim: horrível coisa é cair na mão do Deus vivo. O Todo-Poderoso, aquele que era, aquele que é, aquele que há de vir. Cadê a Bíblia para você pregar, filho? Você não é homem de Deus? Eu tô pregando pra você. Você tá pregando nada, você tá na cara. É a verdade. Para enganar as pessoas. Enganar, filho. Quem veio aqui enganar é você. Você encontrou Com a tua conversa. Que conta esses falsos pastores igual você? Igual você, eu prego aqui faz tempo, ó. Jesus, ele vai voltar em breve. Tá bom. Vai embora, vai. Covarde é assim mesmo. Vocês nunca vão conseguir calar isso aqui, ó. Nunca. Vocês vão morrer. Vão ser jogados em água e fogo e enxofre. Essa é a diferença. Vocês podem calar a boca de Deus. mentiroso. Jesus usaria máscara. Jesus usaria máscara. Existe uma mentira, porra.